Dica direto aqui da Fábrica dos Óculos. E hoje nós vamos falar das novidades que chegaram de Carolina Herrera. Gente, eu sou apaixonada por Carolina Herrera. Acho que tudo que traz o nome Carolina Herrera traz sofisticação na medida certa, elegância, classe. E esses óculos são tudo isso. Eu quero mostrar para vocês alguns que eu separei, que eu achei maravilhosos. Olhem o que é esse óculos aqui. Ele é um rosê e ele tem essa mistura aqui, meio tartaruga. Olhem o que ele é de lindo, gente. Se ele não é maravilhoso e super classudo. Além de eles serem super confortáveis, ó, eles têm essa bolinha aqui atrás, que dá um conforto extra na hora de colocar o óculos. Um outro que eu me apaixonei também foi este aqui, que também traz essa mistura aqui, ó, de cores, e que eu acho que ele tá incrível. E eles são todos assim, como eu falei, eles são muito elegantes mesmo. Olha esse aqui, ó, gente, se não é a classe em pessoa, é, né? Um outro modelo que eu adorei foi este aqui, ó, que ele traz esse rosinha aqui na armação, junto com a cor, é um cinza. Também eu acho que ele tá super interessante. E olhem esse aqui, a mesma versão, daí no azul clarinho. Lindo, não é? Então, se você quer um óculos chique, atemporal, e que não precisa a gente estar trocando muito, que ele combina com qualquer coisa e com qualquer situação, é Carolina Herrera na certa. E Carolina Herrera você encontra todas as novidades aqui na Fábrica dos Óculos, que fica na Berlim, de encontro com a Nova York, é uma quadra da Benjamin Constant. E a Fábrica dos Óculos, além desses óculos maravilhosos de receituário, também possui óculos solares, possui as melhores marcas, os melhores preços e toda a experiência do professor N. Semana que vem a gente vem direto com uma dica daqui da Fábrica dos Óculos.